só vamos. Filho. Vocês estão prontos? Vocês estão prontos? aquele campeonato de mentira novamente. Só vamos. Não, eu comentei ontem, ó. Eu, com... eu nem vi, eu nem assisti. 17 horas atrás. É na hora que eu vi. Eu já comentei, ó. vai começar a mentira logo é cedo. E só vamos ver aqui, mano. Só vamos ver aqui. Desenhos que eu quebraria na porrada. Se eu tivesse que lutar contra personagens de desenhos animados, de quem que eu ganhava? Ah, tá, bora inventar regra, inventar a regra logo, vá. De quem eu apanhava feio. É isso que a gente vai discutir boa. aqui. Vamos, Regras. Vamos. Vai ter uma luta onde é Eu contra o personagem numa arena fechada. Uhum. Ninguém pode sair. Uhum. Os dois têm que se matar e. Não pode usar poder, não, é? Quem sobreviver ganha. E vai ter um, um outro combate que eu vou poder me preparar e pegar ele desprevenido. Será Oxi. que tem como eu ganhar de alguns? sei. Eu já tirei esse tanto de personagem eu aqui conhece, que, né? mano, alguns eu até conheço, outros que não, mas. É que a gente não, não, não importa. Tem o Mutante Rex ali. Tem o povo de Gravity Falls. Tem o Johnny Test. Tem o Bojack Horseman. Tem o maluco do meu amigo da escola. É um macaco. Tá bom, tá bom. Aí tem o Drama Total. Vamos. Não me importo muito, não acho que daria uma boa briga. De resto, vamos começar com o Charlie Brown. Porra, não tem nem o que falar? O Charlie Brown ganha, criança. É uma criança de uns 6 anos de idade. Eu matava. E a gente já sabe que aí. Não, um soco você não matava, não, Barão. havia um soco. De qualquer jeito, velho. Charlie Brown, ele não tem nenhum ataque especial, né? Ele é só um. O cara acha que é um incrível Hulk, mano. Aí que tá, mano. Não tem como matar com, com um murro. Não tem, mano. Não tem como matar com um morro só. Ah, aqui, ó. Pá, um morro no Dialibra. um brotherzinho careca. Não, o cara acha que porra, é incrível. Que ele amassa o crânio da pessoa com um morro. É isso, o único poder dele é ser amigo do Snoopy. Que eu também matava, velho. Tranquilo. Garfield, o poder dele é comer lasanha, mas ele é um é gato. No tamanho de um gato normal. Eu até sairia sangrando, porque o gato tem garra e dente e tal. E ele podia jogar uma mas lasanha. Mas é mais o que eu, eu, eu entendi. É tipo, eu ganho muito fácil. O matava num soco é quente em mim, mas acho que eu, eu vou colocar no matava em um soco sair sangrando é pra coisas mais poderosas Tartaruga ninja Ai, já não ganhava, Esse não. é o... Tanto faz, pode ser qualquer uma das tartarugas ninja Eu acho que eu morria Já vou dizer isso Porque se Aê. a gente pegar o live action cara, Aê, são... Eles são troncados pra caralho Barrudonas, elas são... Além de fortes e musculosas, elas têm um casco. Tá, elas né? devem ser, ela deve pesar tipo 200 a 300 quilos, uma tartaruga dessa. No tipo o tamanho da Megan Fox, que também não deve ser uma mulher muito baixinha, né? Do nada, Ele a, sua, a Megan Fox, eu ganho num soco, do nada. Eu nem sei, sei nem, não tenho certeza se é a Megan Fox, mas vai ficar sendo aí. Tem então, uma tartaruga dessa, ela, deve ela, ter coisa ela. de e 1,90 de altura, musculosa Olha, pra aí, caralho, mega e ainda com a pele dura de tartaruga. É, tipo, e ainda tem arma e ainda é ninja. Talvez se eu pudesse me. Na luta da arena, eu morria. Tem nem discussão quanto a isso. Talvez se eu pudesse me preparar. Não, se você pegar desprevenido, não tem como ganhar, não. Parar. Tipo assim, tá essa tartaruga andando na rua. Rua, e daí eu me visto de um cara normal. Ela não vai saber que sou eu que vou matar ela. Eu me visto de um cara normal, sei lá. Isso vai funcionar para muitos bonecos. E eu tô. Mas aí tu já é um cara normal, André? Tu acha que tu é quem, porra? Tu é um cara normal. Armado. E daí eu passo, miro a arma bem aqui, ó. Porque aqui tem chance de não entrar o tiro. E assim, ó. Pá, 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 e saio correndo. Com certeza. Ah, não, a tartaruga é lenta. Porra, mas aí é foda, eu achei. Eu achei que ele tava falando de pegar desprevenido no soco, tá ligado? Tipo. Mas não, ele, ele quer chegar e com a bazuca, aí é foda, pô. Não, aí, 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 aí complica. Não, chega de um tiro de bazuca. Bá, bem, matei, aí acabou. Ganhei aí, ó. De eu ganho. Eu faço barão. Tá, né? não, mas... não, eu subo em cima do pré-t de snipe. Mas ela é ninja, ela é rápida, então ela é uma velocidade normal. Talvez ela consiga me pegar, eu não sei, porque o tiro na costela pode fazer ela ter que mancar. Mas se eu fizer esse assassinato de gangster, talvez eu consiga levar uma tartaruga. Se for as quatro, fudeu, mano, não tem condição não. Então eu morri, eu vou colocar no morrer aqui. Transformers, pode ser qualquer um, mas não, esse aqui não é o condição, não. aí Não tem condição assim, não. eu versus um caminhão não scania. Condição, Quem ganharia? O caminhão scania, velho. Se eu der um soco no caminhão scania, talvez a lataria dele vá um pouco para dentro não tal, vai. Mas Ai, mano. Com certeza, a não minha vai mão vai doer mano. pra caceta. Eu vou quebrar minha mão dando um socorro. Vai. Então, tipo, eu já perco de um caminhão Scania. Agora, se a gente pensar, o um caminhão Scania em forma humanoide segurando uma arma, uma espada dessa, é impossível ganhar desse robô. Não tem como. Eu seria esmagado. Em qualquer situação, mesmo se eu puder chegar e dar um tiro nele, talvez se eu puder chegar com um barril de gasolina, jogar nele e tacar fogo assim. Tal... Não, não, não. Tu tá ligado? Tu já viu o André? Talvez ele se queime, mas eu acho que ele vai ter. Tem velocidade suficiente para correr pra um corpo d'água ou alguma coisa assim, para estourar a rua e Já assistiu o Transforme que tiver embaixo. Fogar o um mínimo, boy. E eles. Off. É tipo, porra, o Transformers ele não vai estar tá indo até a padaria, tá ligado? Como é que eu vou achar ele indo até a padaria? Então nem teria como emboscar ele, é, velho. Eu morria certeza. He-Man é um cara, é um personagem que basicamente ele é o cara mais forte do mundo. Eu não sou nem talvez o milionésimo cara mais forte do mundo. Então eu, eu morria pro He-Man. Tem o live action do He-Man, mano? Soltaram isso? That's tem. It. E ele não tem o cabelinho, né? Faltou, faltou esse cabelinho aqui. <laughs> pois é, Agora. É ele é, é o cara mais forte do mundo, sim, mas. Ele ainda é um cara. O problema é: se eu for. Não, na época dele já tinha arma, né? Ele conseguiria se defender. Porra, o cara é, é possível chegar nesse. Shape. Eu queria meter. Eu dou um tiro nele. Shape. Com a minha tática de assassinato gangster e uma submetralhadora Uzi, eu acho que eu teria chance contra ah, o He-Man. Mas, eu... é, o ranking eu vou deixar pra batalha de um contra um na arena, que eu perdi a 100% de certeza. E a gente só coloca aí no mundo das possibilidades o assassinato dele. Eu dava para assassinar o he Man, mas não dava pra ganhar dele no 1 um a 1, um, velho. Lion do Thundercats. Deve ter muita gente que nem sabe que Esse aqui até agora. Até agora eu acho que ele tá indo tá normal, né? Porra, é essa? É Esse burro. Ele não ganha. Ele não ganha do Lion. Zoado, tudo deformado. Lion. Cara, também é um bicho fortaço, Ele tem uma espada. Perdia nele no 1 um x um. 100%. Não tem. Ele tem garra, mano. Ele é um gato. Além de ter as armas do ser humano normal. Tipo, ele é um super... garra. Tá interessado. O chute, Ele ainda tem a mordida do gato. gato Garra de gato e ele é um gato também, então. Eita, eita, rei, André. Eu ia querer bater nele por pena de estragar as feições dele. Aí, se fosse com esse físico aqui, acho que rolava, mano. Mas o físico dele assim não tem condição, não. E ele consegue usar uma garra por cima da mão. Eu não sei porque eu nunca assisti isso, né? Da minha época, mas ele usa uma garra por tua bunda que não era a tua época, mano. Tua bunda que não é, não é. Não eu duvido que não seja, ó. Eu duvido, mano. Em cima da mão. Daí eu, ele cortava meu intestino, saía tudo pra fora e ia ser bem triste. Agora, eu acho que nem no assassinato com a submetralhadora Uzi eu conseguiria. Porque ele tem uma Leage. Parada chamada visão além do alcance da espada dele. Então a visão do além do alcance meio que alertaria ele que eu tô chegando pra matar, tá ligado? E daí ele, pô, ia poder desviar. Mano, aquele boneco das com ali é muito feio, mano. Não, acho que ele não conseguia desviar dos tiros de uma. É, mano, de uma metralhadora? Não tem como, vai. Dá pra passar. Assinar. Tio Patinhas. Ah, Tio Patinhas dá pra ganhar. É um pato, eu ganho de um pato na porrada tranquilamente. É um idoso, eu ganho de um idoso na porrada tranquilamente. Acho que a gente já pode parar por aqui, né? Eu matava em um soco. Homer Depende do idoso, André. Depende do idoso, barão. Você tá pegando um idoso que é velho mesmo, tá ligado? E Homer Simpson. Simpson's é um homem obeso de seus 40, 50 anos que tem essa cara aqui na vida real, tá? <laughs> seria esse brother. Não, seria mais tipo um cara assim. Parece aquele o Bruno diferente. E, que... não, menino, já é um velho. Parece o... o da Avan, só que ele é, não. Como é o nome desse cara? Da Avan, vai da Avan? Não, o Bruno diferente, parece o Bruno diferente. Tem tipo problema, tem a cara toda enrugadinha É ele mesmo. Dinha, mano, eu não sei, eu não lembro o nome dele. Esse aqui, ó. Bruno diferente. Ficou meio isso o Homer Simpsons, né? E esse Homer Simpsons, vamos supor que ele é um cara de uns seus 40 anos e passa o dia bebendo cerveja. Ele não tem fôlego. Ele não tem mais vontade de viver, mas ele tem um corpo. Então, cara, eu acho que. Assim, ele tá na idade de batalha, mas ele é altamente sedentário, ele ia cansar. Eu acho que eu acabava ganhando do Homer Simpsons, mas eu saía sangrando. Porque ele, tem, ele consegue fazer uma coisa ou outra ali, joga o corpo em cima de ele. E, tá, e ia ser tá. difícil de nocautear esse brother, esse Homer Simpsons tá aí. Bom, tá mas bom, eu tá acho bom. que é possível, porque tá bom, uma vez aceito, que ele cansar, aceito, vai aceito. ficar tranquilo uhum, uhum. de bater nele. Peter Griffin, a mesma coisa, só que ele é mais gordo ainda, tá ligado? É. Mas Peter Griffin tem um problema que ele luta muito bem. E tem essa galinha. <laughs> Ai, <laughs> tem um episódio, acho que o bicho luta pra caralho. Mano, e ele luta contra essa galinha. Ah, não, mas eu ganharia de uma galinha. Ele não consegue ganhar nem de uma galinha. Então é isso, eu ganharia do Peter Griffin. Tá... Mas ali galinha, galinha, galinha de. Ah, galinhazinha. É que nem o, o, o tio Patinhas aí que tu tava vendo aí, porra. Não é um pato, o um pato só um pato. tá mostrada aí, fácil. Eric Cartman. Vai ver a galenda no murro. É uma criança obesa, acabou, vai para cá. As crianças vão tudo para cá. Mickey Mouse é um rato, é só pisar em cima dele também. Não tem como o Mickey ganhar, né, velho? Qual é o tamanho do Mickey Mouse? Ah, pô, ó, o. O oh, Rei Mama em Pé. Walt Disney. O Mickey Mouse, mouse do lado, ele é baixinho. Tá ah, é uma bicuda tá esse tá Agora, se for esse Mickey da Deep Web, <laughs> daí não tem eu condição, me velho. Daí eu perco. Eu saio correndo. Mas é, Mickey Mouse matava em um soco. Vou até criar uma nova categoria aqui, só pra separar melhorzinho, né? Moleque do Futurama. Ah, sei lá, eu vou tacar ele pra cá, porque eu não sei quais o são as try. habilidades dele. Eu não sei se ele é só um. É, ser burro e comer pizza. Com chuvas Moleque adolescente normal. Rick do Rick e Morte. oh o Rick é pica. Não tem como ganhar do Rick, não. Ó, oh, não tem como ganhar do Rick, mas já assisti aí cinco temporadas que lançou, tá ligado? Tá, eu sexta agora. Eu vou assistir hoje. E não é nem me der, eu vou assistir hoje a sexta temporada. É como a mulher do Rick, não, porque ele. O corpo dele todo praticamente é preparado, boy. Assim, se for a arena, os dois pelados, ainda assim eu perco porque o Rick Mort, ele tem várias coisas acopladas no corpo dele, né? Exatamente. Tipo aqui, a mão dele tem umas paradas dentro, tá ligado? Não é só chegar e bater no véio. For... Mano, pra quem não gasta de Rick Morty, eu super recomendo, tá ligado? É um desenho que é muito... Inesperado, pô. É muito, né? E, e é engraçado pra caralho. Não, eu me acabo de ir assistindo, pô. É um dos melhores desenhos que eu vi na minha vida. Eu já falei aqui. Na minha opinião, hora da aventura tá em primeiro lugar, e Henrique tá em segundo. <laughs> em questão de desenho. <laughs> Ai, caralho! Saudade? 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 Não! Saúde! <laughs> Saúde! Obrigado. Se fosse só um velho, beleza. Oh, isso aqui eu achei que era mentira, mas é real, velho. Foi postado no dia 1 de abril. O anime. Eu venho a galera dizendo que é ter. De... Rick Morty, o anime ganha pôster e confirma <laughs> estreia em 2023. O que, que tem a ver com anime isso? No dia 12 de abril. Então é verdade. Tá bom. Mais um que eu não vou assistir, velho. Eu parei na quinta temporada e até agora não consegui passar, porque, sei lá, zero. Porque não tinha lançado a, a sexta temporada, né, André? E lançou. Vontade de ver. Meio que. Porra, beleza. Podia ter tipo três temporadas, acabou Rick e Morte. Todo episódio é meio que igual. Enf... Isso, assistindo com os olhos fechados, mano. Tá assistindo com os olhos fechados, mano. Tem nada a ver, mano. Na primeira temporada tem um monte de episódio, um monte de coisa. Onde é que tu que na quinta temporada vai ter um bebê incestuoso? Que o nome dele é Naruto Espacial. Aonde é, mano? a mesma coisa? Enfim, eu ganhava com muita sorte, será? Eu ganhava com muita... Não, não, não. Ele vinha tirar um negócio de laser, apontar em mim, cortar no meio, me passar pra uma outra dimensão. Sabe? Só que assim, realmente, quando você vai se estendendo um, um, um negócio, ele vai, ele vai perdendo aquele, aquele ar de especial que ele tinha. É bom pra caralho Rick mora, mano. É bom pra caralho. É muito foda. As três primeiras temporadas eu assisti quatro vezes. A quarta e a quinta eu não consegui reassistir, não. Eu tentei recentemente, tá ligado? Mas é porque, para mim, é como se eu já tivesse visto isso, isso aí, decorado aí, não tem tanta graça, não. Mas, pra primeira experiência, é muito boa sei lá, velho, eu morria, não tem como. E nem para assassinar ele não ia dar. Batman, porra, literalmente o cara Ah, é nem uma, dá, né, filho? Máquina musculosa aí é foda, sabe? Né? lutar pra caceta e tem vários apetrechos. Óbvio que eu não ganhava do Batman. E nem para assassinar ele, ele é o cara que planeja assassinar todo mundo. Como é que eu vou planejar assassinar Só... tipo assim, eu saberia que o Batman é o Bruce Wayne, daí rolaria, tipo, podia estar numa festa de gala assim, já que ele é. não não ganhava, pai. O milionário tem que ir nessa Mas aí você chegasse a... Não, não ganhava não. As paradas, eu chego e dou uma facada nele por trás. Ah, não é porque não quebraram as costelas dele já uma vez, né? Ele nunca tomou uma facada, não, André. Acabou. Por isso que ninguém pode saber que o Batman é o Bruce Wayne. Mas, provavelmente, eu não ia saber. Porque eu ia morar nesse mundo, nesse universo do Batman, né? Super-Homem tem nem o que falar, velho. Ele é tipo o Batman, só que perfeito. Só que 10 mil vezes aí, mais forte. Aí não tem como, não. que aí você, você pode atirar, pode dar facada pra fazer qualquer coisa. e realmente, ele não tem como, não. Apesar que tem o filme Batman contra Superman, que, graças a Deus, eu nunca vi. Quem que ganha? Batman ganhou? Ah, por causa da Kryptonita. É. É, tem a criptonita é, mano. É Porque não importa o tanto de armadura que o Batman usar, meio que a força do super homem é infinita. Então o super-homem pode enfiar o dedo na, sei lá, assim, na armadura dele, e fura, e pega no cérebro do Batman, que é um ser humano e acabou. A armadura dele tem que ser de criptonita né? Será que é isso que é o filme? assistiu ah, o filme, André. É um é bom, bom filme. Sei lá, o pessoal falou tão mal que eu não tenho. Pessoal, pessoal, falou tão mal. Se você for assim, André, você vai perder tanta experiência na sua vida, tá ligado? Você ia perder tanta experiência maravilhosa que tem. Não acontece que, que o filme é maravilhoso, mas tipo, a galera tende a criticar tudo, tá ligado? Então, se você for pela visão da galera que só critica, você vai aproveitar nada. Nem vontade de ver, quem sabe um dia. Não, não vou ver. Eu não vejo filme de super-herói, mano. Pra que eu vou ver esse? Não, tem aí, aí você tem um ponto, tá galera. Você não assistiu porque você não gosta. Pronto, tá bom. For tentar ver que seja um bom, pelo menos. Tentei ver. Aí, mas você não sabe. O Homem-Aranha. O pessoal fala mó bem, tá ligado? Ah, novo, esse reboot do Homem-Aranha e tal. Eu vi uns 20 minutos e falei, é, velho, porra, não vai rolar ver 3 horas disso, não. Aí, ó, aí, ó, aí, ó. Tá vendo? Você foi pela cabeça do. Só vai ficar vai pela cabeça dos outros, mano. O cara é altamente influenciável, mano. Ainda bem que tu não conheceu o Halu, tá Tá ligado? Morria pro super-homem e pro Batman também. Porque eu não ia ter Kryptonita comigo. Dexter, do laboratório de Dexter, ele é uma criança. É criança. E assim como o Rick Mortin, ele tem seus apetrechos tecnológicos. Mas não é acoplado nele. Os que podem causar danos em outra pessoa. Nenhum que possa matar o próximo, eu acho. E nenhum que ele carregue dentro de si. Ele não é um ciborgue igual o Rick, sacou? Então, tipo, mano, ele é só uma criança que tem que correr até uma parede, apertar um botão, entrar no laboratório. Quem sabe conseguir um robô pra me judiar alguma coisa coisa, mas na gaiola, mano. Que é isso, Dexter? Porra, ah, caceta, porra. pegou pesado. Na gaiola ele não tanca não, velho, vai de base. Johnny Bravo é um brother gigantossáurico de forte que tomou Trembolona Bolona tomou asteroides. Ele é um pateta, mas ele é um pateta muito forte, ele tá é ligado? Fô. Será que tem o Johnny Bravo na vida real? Todos têm, sempre. É tipo, é esse cara aqui, ele tem um topetão. Eu não ganhava desse cara na porrada, então. <laughs> ele seria ah, assim, porra. parece o um Galinho Ticoliro gigante. É, parece não mesmo. tem como eu ganhar do Johnny Bravo, né, velho? Me estraçalha basicamente. Hup, hup. Assim, diferente do He-Man e do ThunderCats, ele é só um ser humano, o Johnny Bravo, tá? Ele não tem nenhum poder especial, ele é um cara extremamente forte. Lá vem, lá vem. Esse seria ah, assim bem. o Johnny Bravo ah, da real? Acho que não. É um cara estranho. Acho que esse seria. Mano, esse aqui definiu bem. Tem bem cara de Johnny Bravo, né, velho? Tipo, um cara meio cara de cuzão, assim. Que ele acha que tá abalando. Ai, que Nossa, tem era muito engraçado, Johnny Bravo. Vou até separar aqui pra assistir depois. Eu acho que é mais legal pra adulto do que pra criança, velho. Porque, pra criança, você meio que gosta de Johnny Bravo. Porque ele parece que é o... a câmera tá nele. Então ele é o protagonista. Mas não, ele é tipo vilão da parada. Então, ele é um ser humano normal. Se eu tivesse muita sorte. Ser humano por ser humano, dá pra enfiar o dedo no olho, dá pra, tipo, dar uma cotovelada bem. Dada sem hum, querer que estoura o tímpano não, velho A têmpora dele Então acontece essas coisas na batalha do ser humano Não dá pra dizer que é 100% Ah, aceito, aceito Porque, tipo, realmente Só de uma pessoa ser muito forte Não quer dizer que ela saiba lutar, tá ligado? Não quer dizer que ela vai saber se virar Então é Então com muita sorte eu ganhava Mas não dá pra dizer que é uma luta justa, não sorte, Menina é super sorte. poderosa Porra, aí não dá Porra, é uma menina que não tem pé e nem mão Tem uns oito. Tá, tá, entendi, entendi, entendi. Foi gigante. Vamos ver como é que seria na vida real. Seria assim, né? <risos> <Medos> <risos> Primeiro, eu ia estar tá cagado de medo. Segundo, elas conseguem levantar, tipo, o prédio, ônibus. Eu não consigo levantar. Quando muito... Não consegue levantar da cadeira. Uma anilha de 20 quilos. Porra, eu seria debulhado pelas meninas superpoderosas. Porque elas são geneticamente modificadas com o elemento X. Coisa que eu não sou. Perna longa. Se eu fosse entrar na batalha contra ele ele era um coelho ou ele era o perna longa ele consegue tipo você dá um soco na cara ele era um coelho que as comparações que tu fez até agora era que o bicho é, é um rato é um é um pato é um gato dele, tipo, é um acertei o oh, soco perfeito. A parada, tipo, ele vai cair desmaiado, meio morto, ou ele vai, tipo, fazer. E a cabeça dele vai pra trás, ele E depois volta. que que é, velhinho? Porque se for isso, velho, não vai ter condição de ganhar do cara. Porque ele é um desenho animado ele não morre por nada. Mesmo se você tacar uma bigorna na cabeça dele, só vai ficar ele Vai ficar meio todo com os passarinho passando, e depois volta a ativa pra me matar com os dentes dele. Então acho que o TV único igual jeito aos que teria ele. de ganhar do perna longa. É Bun se ele fosse um bunny ele. live action. Vamos ver como. É que ele seria na vida real? É Mano, ele tem essa arma poderosa que é o dente dele, né? Mas ele é um bicho pequeno. Ele nem morre, barão. Eu acho que o único jeito de ganhar do perna longa seria desmembrando ele. Primeiro, eu tiraria essa porra dessa luva pra ver o que, que tem embaixo da mão. Enquanto segurava o pescoço dele longe pra ele não conseguir me morder. Depois, eu ia pegando. E eu acho que seria possível, sim. Pegando o braço dele e eu ficava girando até arrancar o braço dele. Fazia com a perna, fazia é um parafuso, é boy? É um parafuso, é. Com todos os membros. E depois tirava torcia a cabeça até sair também. Calma, e, boy, Não passa isso aqui, cara me entrar em detalhes assim também, não. Teve um certo requinte de crueldade, né? Desculpa. Eu acho que eu começava pela cabeça. Eu tirava direto. Que é pra ele não ficar fazendo essas palhaçadas, tipo, pá, deu um soco, deu um chute nele só vai. Faz... E volta ao normal, velho. Então eu acho que eu não matava em um soco. Talvez saísse sangrando por tanto de trabalho que eu ia ter eu ia pegar algum porra, ele podia me. Dar uma patada enquanto isso, uma dentada e tal, mas no final eu levava. Dudu do du, du Edu é um pré-adolescente, é um pré pré-adolescente. não tem condição. Coragem ou com covarde é um cachorro É um pequeno. cachorro medroso ele pra não, caralho. Não tem muitas armas próprias. Ele uhum. nem tem dente afiado, né? O dente dele é tipo de ser humano, que eu acho que é pior a mordida. Samurai Jack. É, o Samurai, e ele vai estar com espadas? É um samurai, é um cara que sabe lutar bem pra caceta. Tem agora o Samurai Jack Parte 2, né? Alguém ainda assiste Sei isso? Não Eu vi. não gostava do Samurai Jack, era muito Eu chato. Eu né? Parecia que tinha cinco minutos cada episódio. Eu só gostava. Que ao mesmo tempo, parecia que era duas horas de episódio. Ele era Oxi. assim, né? Eu não entendia, porque não parecia nenhum desenho do cartoon, tá ligado? Vai ser assim, ah não, eu não ele só ele parece o professor Tônio, só. Ele era mó silencioso, mó sério e tal, sei lá, não sacava qual que era do Samurai Jack, não era divertido. E agora virou isso aqui, ele é barbudo e cabeludo, né? Eu vou ver depois. Mas era tipo um brother, foi transportado do passado para o futuro e ele tem que sobreviver no futuro. E ele é um cara muito forte, e ele sabe lutar muito bem e ele tem uma espada. Então, porra, eu acho que eu perdia do Samurai Jack. Ele é humano, cara. Não, ele sabe lutar muito bem. Ele sabe bem, lutar, tipo, é um ele sabe lutar. desenho, tá ligado? Não tem como perder. Não é que nem o Johnny Bravo que ele só Bruce. sabe. Fazer. Hum, hum, e aí, Gatinha, a morte é impossível eu perder ela porque literalmente ela é a morte, então eu morreria, o ceifador sinistro. Não importa o que eu faça, ela vai acabar ganhando no final. Não. Turma do bairro, mais uma criança Cabeça gigante É, mas ele sabe, ó, ó, André, ó, ó ele, ele sabe aqui, ó Seria assim, mano, tipo o Hitman, na versão adulta, né, mas a versão criança... É o Hitman criança... mesmo, não, né? Não, é muito assim, não. Caralho! É isso, um, like, cabeçudo, cabeça de ovo, e a maior arma dele é um negócio que atira ketchup, tá ligado? Não, velho, não ia ter como pra... Desculpa falar, mas pra qualquer criança aqui fica difícil. Até o momento, eu não sei. Tá vindo uma criança poderosa aí. Essa criança, bicho, assim... E foi, sem ser transformado, ganha, né? Eu versus Ben 10. Dúvida. O Ben 10 pode usar o Omnitrix? Eu acho que deve poder, né, velho? Assim, pra luta ser justa, senão seria só uma criança. Daí eu acabava com o Ben 10. Questão é a seguinte: ele pode usar? Existe. Ah, eu então não, não sei, não porque ganhar, eu não assisti não. Ben 10. Não é da minha época, era um pouco depois. Ah, e aí, então, no caso, vai depender do alien ainda, né? que sou for massa cinzenta, o massa cinzenta ele só é inteligente pra caralho. Mas ele já lutou com, com um bichão com massa cinzenta e conseguiu ganhar, né? Pois. Existe alguma coisa que trave o uso do Omnitrix? Tipo assim, ele só pode usar duas vezes por dia. Ele, ele tem que apertar o botão por 10 segundos. Ai, Existe é que... alguma possível coisa que eu possa fazer que eu consiga correr? A gente tá na arena, tá? Eu tô a uns 5 metros dele. Eu é, consigo não. correr pra cima dele, segurar a mão dele aqui, socar a cara dele o suficiente pra ele não conseguir ativar a porra do relógio? Ou, é tipo assim. Deus. Você segurou o relógio aqui Socar a mandíbula dele e ele desmaiar O relógio percebe que ele desmaiou e se transforma Em quatro braços pega... Eu fico imaginando ele vendo uma criança Ele chega correndo, segura a mão dela aqui Na cara do Ben 10 Um membro meu De cada lado e simplesmente me estora <laughs> igual eu faria com perna longa ou ele só não ia conseguir ativar e é isso a gente tem o Ben 10 derrotado não sei deixa ah, aí nos comentários quem tiver assistido Ben 10 porque eu só com não gás deixa de virar É, qualquer um desse eu morria velho. menos esse aqui ele pode virar esse o de, o de, é eu aleatório não é aleatório né ele vira o que ele quiser ele então ele pode virar o quatro braços que arregaçava de tantas formas o quatro braços, velho arregaçava o de fogo pra... que era é... Que frase boa, né, mano? Quatro braços me arregaçava. É isso, ele só ficava parado, eu queimava a mão nele. O de cristal também não conseguia fazer nada. Qualquer um aqui me matava, menos o cabeçudo, pequeno. Eu acho, porque eu não sei. Vai que ele tem um. Ele é o mais forte de todos, eu nem sei. Então, bem 10, porra, eu morria. Popai. Popai é um idoso ou ele é só um marinheiro? Que ficou muito tempo de exposição ao sol e ficou com uma cara de. Acho que do Popai tu ganha, não, barato. Idoso. E eu acho que ele é só um marinheiro. Ele lutava contra o Bruto, hein? E o Bruto também não ganhava. Mas ele é um marinheiro que tem o anteó. Braço muito ele Se ele se lhe segura, meu compadre. Forte, velho tipo assim a parada é se o popai não comer o espinafre se eu conseguir fazer não ganha não ganha não ganha não ganha uma coisa que eu queria fazer não com ganha bebês. não ganha antes dele comer a porra do espinafre eu chego nele e começa a arrebentar não a dele, não ganha e daí a gente tem uma luta justa não tem é um não não tem guerra, nada é o um marinheiro cu. que aguentar uma boa porrada né ele é um adulto em idade de batalha agora se ele comer o espinafre não tem condição velho Eu sou arrebentado colocaria que não morria então que acho que ele vai comer o espinafre ao fim Sim. Ele é um humano normal? Uma criança normal? Ou ele tem poder? Eu acho que ele não... Ele não tem poder, não. Mas ele é... Ele luta contra um bichão grandão. Então não tem como você ganhar do fim, não. Não tem poder, né? Ele tem relíquias que ele anda. Mas ele não tem, tipo, um poder inato pra virar isso aqui. Isso aqui deve ter... Ele deve ter... Mas não, ele não tem como ganhar do fim. Não, não tem, não tem. Mano, o cara luta contra o demonhozão que tem no desenho, pô. Se for ele sem relíquias, ele morre. Não morre. Se for ele com relíquias, eu morro. Então, eu vou colocar no que ele morre, só pra não flodar aqui. Não Agora, ganha. Não ganha do fim, nem fudendo. Nem, nem, nem fudendo, nem ganha do fim, não. Sobre assassinato, eu esqueci de falar, mano. Mas Samurai Jack dava pra assassinar. bem 10 dava pra assassinar tranquilinho. bem 10 tá ali, ó. Tipo, ah, vou no supermercado, vou... Como é o nome do voo do Ben 10? <laughs> oh, aquele que tem o trolho, Ô, voo eu vou no supermercado. Vai lá, bem, faz a boa, <laughs> mano. Três, <Traz>, sei lá, né <laughs> quilos Uhum. aí para mim deve 10 tá lá na fila do frango, eu chego. pau, um tiro na cabeça. Já era, não vai conseguir ativar o Omalatrix aí. Pô, pai, mesma coisa, dá pra encher de tiro, Johnny Bravo. Mano, ainda tem gente pra caceta pra ver. vou só viu? fazer a saideira aqui. Eu vou tirar esse Robin aqui. pica-pau. Tá é o, o pica-pau cracudo ou o pica-pau. O Robin tu não ganhava, o pica-pau tu não ganhava. Pau normal. pica normal. Pica-pau cracudo, tá até aqui. Eu tenho um pouco de medo do pica-pau cracudo. Olha, mano, o estado do, da criatura. Fumando uma jambona, saindo fumaça por todos os orifícios. Esse pica-pau acho que ganhava de mim, porque se ele me mordesse, ele. <laughs> a thumb da gameplay. Meu Deus, mano. Sem querer julgar a thumb da moça, mano. Jogando um jogo antigo do pica-pau, aí tem três fotos, três PNG do pica-pau mal cortado, um fundo amarelo e uma foto dela. Passava umas 10 doenças, no mínimo, e daí eu morria depois, mas eu levava ele. É o seguinte: pica-pau é uma ave, ele tem o problema do perna longa com as bigornas também, ele consegue andar onde não tem chão, depois ele cai, vai tomar um soco, a cara dele só fica Achatada depois volta. Mas acho que eu conseguiria quebrar o pescoço dele E arrancar a cabeça dele e depenar depois Então acho que, cara, rolava Matar o pica-pau, ainda mais que ele é uma ave, né E difícil de perder de uma ave De resto ainda tem esse tanto de gente ver, Vamos ver ali, ó O Jerry ganhava, que era um rato Se a gente for pensar que era questão do animal O Fred Flistons Porra, ele lutaria pra caralho Que ele é entroncado pra porra, ele trabalha numa predeira Ainda mais O Jackson perde, ali é o urso Tu não vai ganhar do urso nem né? fudendo o Scooby-Doo é grande, aí não sei, pode ser. Ele é um cachorro qualquer forma. Pode ser que ganhe. O aquele bicho ali não sei o que diabo que é o super choque. Se ele valeu o poder dele, você perde. Ali, criança, dogfone, criança bebê, cachorro. Arnold e adolescente, teixugo. O teixugo é difícil ganhar, hein? O teixu é violento. Aí tem um gato que é do Cat Dog, tem uma menina ali. Dos Tony Berries, aí tem o Bobby Ponja, aí tem o Drewzinho, aí tem o Jimmy. É porque tem um monte ali que é só criança, tá que Aquele roubou ali tu não ganha, não. O Danny Fenton. O Danny Fenton não vai ganhar porque ele, ele, ele teleporta as coisas. Se, se, se for, ele, ele transforma. Se não for, ele é um merda. O avatar ele tem o poder do ar, não tem como ganhar O capitão do pequeno de que ele sabe lutar O pô, não tem como ganhar, porque é o panda Tem uma mulher, até a curra, ela tem poder Não tem como ganhar, adora. a Dora Ganha um cascudo na cabeça, ela tem um cachorro de novo Foda-se, é que impossível não ganha O Stitch não ganha, porque é um alienígena o, o, o menino que vira um dragão não ganha porque ele vira um dragão e o Fener ganha porque é uma criança. Pra gente ver no próximo episódio. Então realmente vai ter. Vou parar por aqui então e a gente continua no próximo. Então eu espero que você tenha gostado. Deixa um like, se inscreve e até mais. Tchau. Ah, é tão bom ver o vídeo do André dizendo que vai dar um murro na cabeça da criança e vai afundar para dentro. É muito bom, né, mano? Aqui, ó. Aqui, é incrível a tranquilidade do André enquanto fala de desmembrar brutalmente o perna longa Mano, na moral é muito bom, que o André fala nas 25 maneiras diferentes dele de conseguir matar uma criança. Ah, mano. Ah, mano. Eu morro. Esse cara é um. Eu não, eu tenho medo. Do André. Eu tô começando a ter medo do André, mano. Eu tô começando a ter medo do André, pô. Mas é isso aí, rapaz. Vamos esperar a próxima. A próxima aí, né?